Passando por aqui para desejar um bom dia. Que Deus abençoe vocês. Um último domingo do ano, do mês de 2025, dezembro. Que sua vida, sua casa, sua família prospere em 2026. Mais bênçãos, mais saúde, mais prosperidade, mais renovação. Com muito amor no coração para enxergar o que o próximo possa lhe oferecer. Eu estou um pouco rouca, gente, que eu estou com uma crise de garganta, que vocês não têm noção. Mas mesmo aqui, mas mesmo assim, aliás, estou por aqui. Minha vida continua a mesma coisa, porque tem luta, tem batalha. Eu sei que Deus é maravilhoso. Eu acredito muito no que Deus possa fazer na minha vida e na minha família. Muito, muito, muito mesmo. E você?